que vocês não tenham me enviado para um servidor argentino, viu, CS? Eu espero isso. Por favor, viu? Eu espero isso daí. Servidor cheio de lag. Com os caras que só sabem xingar os outros. Aí já tá demorando pra carregar. Eu já não tô gostando disso. Normalmente entra rapidão, pô. Que estão fazendo com o CS? Que estão fazendo com o CS? Meu Deus! Eu não tô acreditando nisso. Deixa eu postar aqui, vem pra live. Deixa eu ver se eu consigo sair aqui, ó. Postar aqui. Rapaziada, vai deixar um like quem não deixou, hein? Vem pra live. Tomara que a galera veja já. Aí, já tá postado. Vem pra live, vem pra live. Meu Deus, mano, o que aconteceu? Bugou o jogo, velho. Bugou o CS, rapaziada. Fechar e abrir de novo, mano. Foi mal aí, tropa. Não sei o que tá acontecendo.